Carro B10 agora aqui na 15 de novembro, porque eu estou na Vox Volkswagen. Começa o mês de abril e as oportunidades não param aqui na Vox Volkswagen para você fechar o melhor negócio da sua vida. A hora é agora para levar um Volkswagen 0 km para a garagem. Bom dia, Felipe. Bom dia, Fábio. Isso mesmo, as ofertas de março prorrogaram. Abril está sensacional. Venha para cá, não perca tempo, você vai se surpreender. Venha para Volkswagen Vox, negócio de verdade em Volkswagen é aqui. Vem pra cá, as melhores ofertas estão aqui. Olha só a primeira. Eu tenho pra você aqui na Vox Volkswagen da 15 de novembro para o mês de abril. Saveiro Pepper com R$20 mil de bônus. Isso mesmo, R$20 mil de bônus por apenas R$63 mil. Só R$63 mil. Para começar o mês de abril, na Vox Volkswagen da 15 de novembro, tem Space Fox Highline por R$65 mil. Só R$65 mil. Não dá pra perder a oportunidade. Começa o mês de abril e na Vox Volkswagen da 15 de novembro tem Fox Connect, últimas unidades a partir de R$49.990. A partir de R$49.990. Para o mês de abril, na Vox Volkswagen da 15 de novembro, tem Gol a partir de R$40.890. Gol a partir de R$40.890. E não param por aí. As ofertas da Vox Volkswagen da 15 de novembro para o mês de abril estão imperdíveis. Tem Polo 1.0 a partir de R$49.990. A partir de R$49.990. E para fechar o primeiro pacote de ofertas do mês de abril na Vox Volkswagen da 15 de novembro, você não pode deixar de aproveitar e conhecer o novo Virtus e também a nova Amarok V6. Não dá para perder. Você vem para Vox Volkswagen da 15 de novembro, faz um test drive e faz o melhor negócio, Felipe. Isso mesmo, melhor avaliação, troco na troca, o melhor atendimento da cidade é aqui na Vox. Venha para Vox. Vem para Vox Volkswagen da 15 de novembro. Afinal de contas, você merece levar para a sua garagem um Volkswagen 0 km. Programa Carro Bem 10 volta aqui na RIC TV Record no próximo domingo. Todas as manhãs de domingo, das 8h30 às 9h, nós estamos aqui com as melhores ofertas preparadas para você.